Você sabe que a gente conversou com aqui também no fundo do baú com o Oscar, né? Rei do basquete, e fazendo essa comparação justamente dos atletas de hoje com os atletas de antes. Hoje os grandes atletas são piores que os grandes atletas de antigamente. Ah, são piores, eu tinha entendido o contrário. Por quê? Falta essa garra? É o quê? Falta garra, falta tudo. Bom, você faz uma seleção brasileira, você nem conhece ninguém. Ele mostrou um tênis que ele usava também, que ele usava para subir, para treinar, para subir a arquibancada, subir e descer correndo a arquibancada, e que era um tênis duas vezes mais pesado do que o normal, que era usado para treino, né? E aí, comparando essa questão da dedicação dos atletas, né? Do sofrimento que era você ser um atleta, então, das dores que você tinha que suportar, e dos desafios todos de superar, que muito menores do que os de hoje, né? Como é que você vê essa coisa do atleta, da garra? O Oscar falou, você sabe que o Oscar é aquela coisa da garra dele, né? Ele fazendo essa comparação, ele acha que os atletas de antes eram muito mais dedicados e esforçados do que os de hoje. Você concorda com isso? Olha, em parte sim, porque eu acho que quem nasce hoje e se torna um atleta de ponta, ou seja, que representa o país, ou que esteja na elite do esporte, ele nasce em berço esplêndido. Porque o Oscar sabe, o Oscar é um pouco mais jovem que eu, que nós não tínhamos boa vida. Treinava, eu viajava para a Europa, ia para o leste europeu, ficava 25, 30, 40 dias na Polônia, Romênia, Bulgária, Iugoslávia, Rússia, e a gente ficava comendo sopa de ameixa, era o que tinha, porque esses países, como comunistas da Cortina de Ferro, eles aceitavam e pagavam a estadia e a comida. Então a gente só tinha a passagem aérea, que a Confederação fazia um esforço com o Nusma muito grande, e a gente passou a ter a evolução do esporte exatamente porque a gente passou a ter a relação de jogos contra os países que estavam mais avançados tecnicamente. E dali eu diria que foi o que fez a determinação do vôlei brasileiro se tornar grande como ele é, né? Mas voltando ao Oscar, não, nós não tivemos moleza, né? A gente teve dificuldades muito grandes, ele também teve. Mas a evolução, graças a Deus, aconteceu e continua acontecendo. Então é muito bacana para nós sabermos que nós fizemos parte de uma geração que tornou popular o meu esporte, no caso, e que até os dias de hoje somos lembrados como aqueles precursores de tudo que aconteceu. Porque até se tornar um esporte popular, não se sabia se vôlei era para mulher, se era para homossexual. O que acontecia, né? Na época tinha esse tipo de consideração, hoje em dia Questionamento. não tem problema nenhum, exatamente. Então acontecia esse tipo de coisas e a evolução fez com que o voleibol brasileiro, tem um jornalista que é o Renato Prado, que ele disse uma vez que esporte número um no Brasil é o voleibol, futebol é religião, e é religião. O voleibol brasileiro é o esporte que traz mais medalhas olímpicas e mundial para o Brasil, de esportes coletivos e de praia também, que eu também fui medalhista de praia mundial, né? Então Verdade. é um orgulho muito grande a gente ter feito parte durante 17 anos da seleção brasileira, tendo medalha olímpica, pan-americana, sul-americana, mundial, tudo que você pode imaginar, eu passei e a gente tem um orgulho disso tudo.